encontre em nós corações que têm fome e sede de Ti. Nós não queremos nos distrair com coisas alheias que irão passar. Nós estamos preocupados, nós estamos atentos, é com a Tua presença. Se for para se entreter com alguma coisa aqui, Senhor, que seja com a Tua presença. Que seja para se relacionar com a Tua presença. Nós não estamos aqui para assistir, mas sim prestar um culto. E nós queremos ser encontrados santos. Um acampamento santo ao Senhor. Que nada, Pai, nada aqui no nosso meio venha afastar a Tua presença de nós. Eu venho te pedir, Senhor, que o Senhor tenha liberdade hoje aqui para destravar propósitos, para chamar pessoas ao ministério, que o Senhor possa fazer uma obra tão poderosa aqui, que pessoas sejam libertas, curadas, transformadas. Encontre em nós um acampamento santo, santo, santo ao Senhor. Fica de pé onde você está e estenda suas mãos aos céus. Vamos começar a exaltar Jesus, dizendo que Ele é santo, que não existe nome mais poderoso. Erga a sua voz, vamos começar a fazer isso. Vamos honrar a presença de Jesus no nosso meio. Santo é o Senhor, o nome que está acima de qualquer outro nome, o nome que tem poder para curar. Tu és aquele que na visão de Apocalipse é digno de abrir o livro. Tu és aquele a quem nós iremos contemplar por toda a eternidade, com o coração cheio de gratidão, cheio de temor, cheio de reverência, cantando santo, santo, santo é o Cordeiro de Deus. Santo, santo, santo é o Cordeiro de Deus. Essas mãos estendidas, Jesus, é para te dar honra, é para te dar glória, é para reconhecer quem tu és. Seja bem-vindo no nosso meio. Seja bem-vindo no nosso meio. Seja bem-vindo aqui, Jesus. É em teu poderoso nome que oramos e consagramos esse tempo. Amém e amém. Vamos adorar ao Senhor. Amém. Vem aqui na frente. Vamos cantar, vamos celebrar a gente da presença do Rei. Louvo tudo que eu fizer.
Vocês, ó, sigam a gente nas redes sociais, que acho que é o @OneFlowMinistério? @OneFlowMinistério, siga a gente lá, tá? O Arts também tem o Instagram, né? Enfim, quando vocês estão voltando pro lugar, bênção, gente, eu não sei muito o que falar nesse momento. Isso aí, quem tá animado pro culto hoje? Tarek disse que a palavra tá muito boa, então eu acredito normalmente. Mas acho que vai ser bênção, Deus tem mais coisas pra fazer aqui hoje neste lugar. Então, agora se vocês estão terminando de chegar no lugar de vocês, eu quero... Vocês já sabem que momento que é esse, né? Dos visitantes. Então, se você tá visitando a gente pela primeira, pela segunda vez... Ah, a terceira até vai também. Mas a gente quer te conhecer. Peraí, tem muita gente falando ainda. Pedi pra vocês fazerem silêncio. Então agora a gente abre o momento de visitantes, agora que vocês já estão mais calmos. Então, quem aqui tá pela primeira ou pela segunda vez, eu vou pedir pra vocês ficarem de pé, porque a gente vai aplaudir vocês, a gente quer receber vocês muito bem aqui. Então pode ficar em pé, vamos lá, gente. Sejam muito bem-vindos. Você que tá aí perto, cumprimenta aí, chama pra sua célula já. Dá uma integrada aqui no pessoal e tudo mais. Então, gente, sejam muito bem-vindos. A gente espera que vocês voltem mais vezes no nosso culto. Que vocês realmente se sintam em casa aqui com a gente, tá bom? Eu tenho só mais um aviso antes de chamar o Flow News. Quem é que líder de célula levanta a mão? Legal, gente. Amanhã a gente tem um convite muito especial pra vocês, tá? A gente, uma vez por semestre, tem uma coisa que chama One Vision. E é quando a gente reúne a One Ministério inteira. Pra você que não sabe, o Flow também faz parte da One, porque é o One Flow. Então, é a reunião que nossos pastores vão dar
a visão daquilo que a gente tem para esse semestre, os alvos que a gente tem, aquilo que Deus tem para fazer. Então, se você é líder de célula, se inscreve nesse QR Code aqui embaixo, tá? Ou no link que eu mandei no grupo da School também, tá? Se você é líder de célula, aproveita, faz sua inscrição. É logo depois do culto das 7h30 amanhã. Então, vai ter a feirinha do PC, se você quiser comer aqui na igreja, tá? Que é um pouquinho mais barato. Então, você aproveita, já come na feirinha para ajudar a galera aí no retiro. E já fica pra reunião também, que vai ser um tempo muito legal na presença de Deus. E a gente também vai ver aquilo que vai acontecer durante o nosso semestre. Tá bom? Entenderam? Todo mundo vai se inscrever? Beleza, gente. Então, fiquem com o Flow News. Oi, gente. Fica aí ligado que vai começar mais um Flow News. Bora! Fala, galera! A inscrição da nova primeira fase do Unschool está aberta e tá quase acabando, hein? Isso mesmo, galera. Dia 24 você tem que estar aqui para fazer o check-in. Se você não vier nesse dia, você não vai conseguir participar. Agora as nossas turmas são na terça-feira, 7h30 e toda quinta-feira, 6 horas. Ó, a School é o seguinte, ela é uma escola de dons nas quais você vai estar aprimorando seus dons do Espírito. Você vai estar descobrindo o que você flui. Se você é um evangelista, se você é um intercessor, um ministro, ou se você tem um coração servo. Eu creio que vai ser uma bênção na sua vida. Laila, você sabia que vai ter a transição do Up para o Flow? Sério? Mas o que é isso? A transição do Up para o Flow é a nossa transição dos pré-adolescentes para os nossos adolescentes. Vai ser dia 18 de agosto e vai ser bênção. Vem pro Flow! Oi, gente. Dia 18, no culto do Flow, vai ter uma participação especial para vocês. Vai ter o culto dos pais. Então, não perde tempo, já chama seu pai e sua mãe, que vai ser muita bênção. É isso! Fala galera, o Flow Camp é apenas em um mês. E aí, Jamelão, como que a gente tá? Cara, eu tô muito animado, a equipe também. A gente tá muito feliz porque vão ser 5 dias na presença de Deus. E a gente vai ter piscina, quadra de vôlei, quadra de futebol e 2 piscinas aquecidas. Vamos lá, pessoal, faça sua inscrição porque tem menos de 100 vagas. Vamos. Amém. Perfect. Isso aí, galera. Esses foram os nossos avisos dessa semana. Não esqueça de seguir a gente nas nossas redes sociais e aproveita o culto. Deus abençoe, hein? Isso aí, galera. Vocês estão me ouvindo? Tá me ouvindo? Estão animados pro Flow Camp? Gente, eu tô muito animada, tá aí já, menos de um mês. E é fake news ali, não tem nem 100 vagas, né, pro retiro. Então, acho que abriram vagas novas, se eu não me engano. Então, corre lá no final do culto, tá bom? Se você ainda não fez sua inscrição. E eu queria pedir silêncio agora pra vocês. E eu vou ler aqui com vocês 2 Coríntios 9, versículos 6 até 8, que diz: lembrem-se, quem lança apenas algumas sementes obtém uma colheita pequena, mas quem semeia com fartura obtém uma colheita farta. Cada um deve decidir em seu coração quanto dar. Não contribuam com relutância ou por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. Deus é capaz de lhes conceder todo tipo de bênçãos, para que em todo tempo vocês tenham tudo de que precisam e muito mais ainda para repartir com outros. Gente, esse é um dos vários versículos da Bíblia que fala sobre a reciprocidade de Deus, né? Então, várias vezes, se você for ler aí toda a Bíblia, você vai ver que quando nós somos fiéis, Deus é fiel sempre, né? Mas quando nós somos fiéis, damos passos de fidelidade com Deus, Ele nos honra, Ele honra esses passos. E se você for ver qualquer história, né, de testemunhos aqui que a gente muitas vezes conta no momento de dízimos e ofertas, você vai ver que sempre começa com um passo de fé, com um passo nosso em que a gente planta, né, dá uma oferta ou dá um passo além do que normalmente a gente faria.
E Deus honra aquilo que a gente faz. Não, né, tipo assim, ah, se você der tanto, você vai receber 10 vezes mais necessariamente. Mas a Bíblia é clara que ela realmente nos... Deus nos honra, Deus nos aumenta a nossa colheita quando a gente semeia com generosidade. Então, esse é um momento para você ser convidado, se sentir à vontade para adorar a Deus do jeito que você desejar, inclusive com os seus dízimos, as suas ofertas, com os seus recursos. Se você sentir no seu coração de abençoar outras pessoas também, não precisa ser só trazendo aqui suas ofertas, mas de repente Deus vai tocar no seu coração de você ofertar uma quantia para uma pessoa aí que está do seu lado, que está precisando ou não, né? Mas às vezes Deus toca no seu coração. Então, esse é o momento para vocês se sentirem confortáveis para fazer isso. E se você está aí de casa, quer também participar desse momento com a gente, no telão vai aparecer aí os meios que você pode contribuir. Então, você pode enviar para o e-mail contribuição@pipcuritiba, vai aparecer ali, com o destino do OneFlow, tá bom? Então, fica de pé no seu lugar, recolhe aí suas poltronas para as pessoas poderem se mover e adore a Deus com seus dízimos e ofertas. Thank you.
Dizer
com mais intensidade. Jesus, faz de novo, Jesus. Nós queremos ver, faz de novo, Jesus. Abre os céus nesse lugar, Jesus. Faz de novo, Jesus. Desce com chuva aqui, Jesus. Desce com teu Santo Espírito, Jesus. Faz de novo, nós queremos ver, Jesus. Faz de novo, Jesus. Faz de novo. De amor, e agora um homem feito eu.
Com as suas palavras, cante a música que Ele colocou no seu coração, feche os seus olhos e se concentre em Jesus agora, e comece a dizer o quanto você o ama, o que Ele fez por você, que você é grato, e quem Ele é. Senhor, nós te exaltamos, porque o Senhor é bom. Nós te amamos não apenas pelo que o Senhor fez por nós na cruz e na ressurreição, mas nós te amamos por quem o Senhor é. O Senhor é maravilhoso, o Senhor é bom, o Senhor é amoroso, o Senhor é fiel, o Senhor é manso, o Senhor leva os nossos fardos, o Senhor é justo. O Senhor cuida de nós, o Senhor é o Criador, o Senhor pode todas as coisas, o Senhor está em todos os lugares,
O Senhor está dentro de nós com o Seu Espírito Santo e nós somos gratos por todos os Seus atributos, por todas as Suas características. O Senhor é santo. Obrigado que o Senhor é separado do pecado e nos separou do pecado por meio da cruz. Obrigado, Deus. Nós somos santos porque o Senhor é santo, Deus. Muito obrigado. Deus, nós pedimos perdão neste momento pelos nossos pecados e pedimos que todo atrapalho, tudo que não vem de Ti, vá embora, para que nós possamos fixar os nossos olhos no Senhor e enxergar quem o Senhor é, e que olhando para Ti nós possamos crescer, saímos daqui melhores do que nós entramos, Pai, e amar o próximo como o Senhor nos ama, Deus. Nos enche do Seu Espírito essa noite, Deus, em nome de Jesus. Amém, amém. Você pode aplaudir ao Senhor bem alto, bem forte, mais alto. Aleluia. Deus é bom. Deus é muito bom. Quem está feliz aí? Isso aí, dá um abraço quem está do seu lado e fala: Deus vai falar com você hoje. Amém. Pode sentar no seu lugar. Bênção. Agora não vá no banheiro. Não saia, a gente vai focar em Jesus. Amém? Quantos concordam com isso? Agora, pega o seu celular e põe no modo avião. Esquece ele, tem algumas cabeças abaixadas. Os pais também, vocês estão num culto. Você não veio só trazer o seu filho, não. Que hoje Deus vai falar com você. Tá? Se tem alguém no celular, do seu lado, fala: sai do celular, rapá. Meu Deus, sai do celular, meu filho. Agora você está na presença de Deus. Quantos concordam em não ficar no celular durante o sermão? Isso. Se alguém ficar varzeando no celular do seu lado, você pode levantar o braço que eu vou parar o sermão para todo mundo estender a mão e a gente vai orar para Jesus libertar o irmão do vício. Amém? Quantos concordam com isso? Eu estou falando sério, hein? Ó, os líderes de colete azul e preto, vocês estão liberados para me falar se alguém estiver no celular. Eu vou parar a mensagem e todo mundo vai estender a mão para Deus libertar do vício. Amém? Então tá bom. Bênção. Pega a sua Bíblia aí, abre ela. Se a Bíblia é no celular, a Bíblia está permitido, mas só a Bíblia, hein? Ó, tira as notificações aí. Hebreus 12. Abre lá a sua Bíblia em Hebreus 12. Do versículo 1 até o versículo 3, Hebreus 12. Enquanto você vai abrindo, eu vou relembrar dois avisos ali do Flow News. O primeiro deles é que abriram novas vagas para a One Flow School, tá? A partir de agora vai ter na terça, às 7h30, e na quinta, às 6h. Tá, se inscreve lá, que as inscrições vão fechar rapidinho. E a primeira ministração para esse pessoal que vai entrar é na quinta, dia 24. Tá? Mesmo quem escolher na terça-feira, começa na quinta, às 7h30 lá. E daí vai assim por diante, tá bom? Leia lá o nosso forms que você vai ver todas as informações. E, por último, o OneFlow Camp. Tá? Quem já se inscreveu aí? Deixa eu ver. Bênção. Se você não se inscreveu, a gente foi na chácara essa semana e conseguimos novos quartos, então vão abrir novas vagas. Por isso, se você quer se inscrever, entra lá, arroba OneFlow Ministério, no link da bio. Você clica no link da bio, vai lá, meninas, OneFlow Camp, ou meninos, e aí se cair na inscrição, é porque ainda tem vaga, se cair na lista de espera, você começa a orar, porque você deixou para fazer as coisas de última hora. Tá bom? Chega de falar. Abriu Hebreus 12? Quem achou falar, achei. Quem não trouxe a Bíblia, fala: perdão, Senhor, eu sou um pecador. Se não traz a Bíblia para a igreja, irmão, você vai levar aonde? Vamos lá. Hebreus 12, versículo 1. Faz silêncio aí. Vamos ler a palavra. Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, livremo-nos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve,
e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta, tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Pensem bem naquele que suportou tal oposição dos pecadores contra si mesmo, para que vocês não se cansem nem desanimem. Pode parar aí. Esse texto é um dos textos da Bíblia que eu mais gosto, que fala sobre a nossa corrida da fé. A vida, ela não é um sprint. Sabe o que é sprint? Aquela corrida de 100 metros que você dá tudo e depois dos 100 metros você está sem o pulmão já. A vida é uma maratona. E por que eu gosto de falar isso com você? Por que nós vamos conversar sobre essa maratona da fé hoje? Porque adolescente muitas vezes acha que a vida é um sprint de 100 metros. Você dá tudo até passar no vestibular, só que depois do vestibular tem mais 4, 5 anos de faculdade, e se você ficar reprovando nas matérias, talvez até 8. E aí depois vai ter o seu trabalho, você vai casar, se Deus quiser. Se Deus não quiser, você vai ser solteiro e vai ser igual o apóstolo Paulo, amém? É, isso ninguém quer, né, pecador miserável? Mas a vida, ela é uma maratona. E é interessante você enxergar a maratona. Eu nunca participei de uma maratona, mas eu já me propus a correr bastante. Eu já falei para vocês várias vezes que eu gosto de ir no Parque Barigui. E geralmente eu vou lá, e teve épocas que, hoje eu estou andando de bicicleta, mas teve épocas que eu corria. E eu fazia todo o 8 lá do Parque Barigui. E é bem longo. E eu lembro que, até eu me acostumar, que não adiantava eu correr muito feliz no começo, porque ainda tinha muito para andar. Teve vezes que eu comecei os primeiros 10 minutos ali, correndo, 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 correndo. Como disse o pastor Budal sábado passado, na quinta capivara eu morri, né? Porque não adianta correr bem só no começo, tem que continuar bem. E foi interessante que conforme eu fui aprendendo a correr, eu aprendi o meu ritmo de corrida. Então eu não dava passos super largos, eu corria, digamos assim, que devagar perto de outras pessoas. Só que eu conseguia correr o percurso inteiro. E era interessante que enquanto eu corria, tinha algumas vezes, porque tem gente às vezes que vai lá que parece que está postando corrida, a pessoa passava por mim assim que nem um tufão, assim, e eu percebia que a pessoa não era preparada para aquilo. Como que eu percebia? Dá para ver só pela panturrilha. Quem corre muito tem aquela panturrilha sinistra. E eu falava, cara, eu vou encontrar esse cara daqui uns 7 minutos e ele vai estar morto andando. Cara, era certeiro. Eu lá no meu passinho, no trotinho, e o cara lá morrendo. Por quê? Porque ele deu um pique sinistro, achou que ia conseguir o parque inteiro, chegou, passou 2 quilômetros, não aguentava mais nem andar. E às vezes na adolescência a gente é assim, a gente é muito afobado. E hoje Jesus, ele quer que você corra bem a corrida da fé. E esse texto, ele nos dá uma dica de como correr bem com a nossa vida, como não ser afobado para não faltar gás para as coisas depois. Tanto que a nossa geração de adolescentes é a geração mais cansada, é a geração mais deprimida, muito por mil motivos, mas um dos motivos é por não saber lidar bem com o tempo nessa corrida, e aí não se organiza bem, não se prepara bem, e depois que passa um tempo não aguenta mais o ritmo. Quantas vezes começou o ano, você falou, esse ano eu vou estudar? Quem disse isso em janeiro? Quem cumpriu isso? Deus abençoe os nerds. Amém. Deus te abençoe, meu querido. A gente fala, eu vou começar. Na primeira prova você vai. Chega em agosto. Na prova é A de amor, C de Cristo, E de Espírito Santo. E seja o que Deus quiser, porque eu não sei a resposta.
Porque a gente às vezes começa ali num pique que a gente não vai aguentar depois. Nunca estudou na vida. E aí fala, esse ano eu vou estudar. E aí começa a estudar como se fosse uma máquina, mas não vai aguentar. E isso para várias coisas da vida. Eu usei o exemplo da escola porque você está na escola, mas dá para adaptar isso em várias áreas da nossa vida. Nós temos que aprender a correr bem a maratona da vida, e com Cristo é melhor ainda, porque a nossa corrida, ela não acaba aqui na morte, ela acaba no céu. Amém? Então hoje Jesus, ele quer te ensinar a como chegar lá. E pensando nisso, o título da mensagem de hoje é Olharei para Ti. Repete assim para mim, olharei para Ti. Porque esse texto, ele fala sobre fixar os olhos em Jesus. Se você quer ganhar a corrida, você tem que fixar no alvo. O alvo da vida cristã é Jesus. A linha de chegada da vida cristã é Jesus. Então eu tenho que olhar para Ele para conseguir chegar até o alvo. É disso que esse texto está falando. Isso me inspirou, porque quantas vezes na corrida da minha vida eu olhei e eu me dispersei. Eu parei de olhar para Jesus e comecei a olhar para as coisas da minha vida, as coisas boas, mas que me tiram os olhos de Jesus, e as coisas ruins, os pecados, a ansiedade, as distrações. E aí eu comecei a perceber que eu precisava olhar para Jesus se eu quisesse continuar com a fé firme. Porque é interessante, se você já jogou algum joguinho de corrida, quem é que joga videogame com jogo de corrida aí? É interessante, você pode perceber que quando você corre ali no joguinho se preocupando muito com o que está atrás de você, você se distrai e não olha para o que está na sua frente, e provavelmente você vai perder a corrida. Um bom corredor, ele se afasta daquilo que está para trás e fixa na frente, e vai para frente. E Jesus, ele nos ensina aqui a olhar para Ele, a parar de olhar para o passado, a parar de olhar para o pecado, para aquilo que atrapalha. E é interessante que ele começa no versículo 1 ali falando: portanto, visto que nós temos essa multidão de testemunhas, vamos correr olhando para Cristo. Ele começa o versículo 1 assim. Por que que ele fala de uma multidão de testemunhas no versículo 1? Porque em Hebreus 11, um capítulo antes, a Bíblia faz aquela listagem que a gente conhece como os heróis da fé. Quem já leu Hebreus 11 aí? Deixa eu ver. Hebreus 11 fala dos homens e mulheres de Deus que venceram a corrida, que eles olharam fixo para Jesus e foram e conseguiram e alcançaram o prêmio. E aí a Bíblia descreve desde o Antigo Testamento até os tempos do Novo Testamento, ali em Hebreus 11, várias pessoas, uma multidão de pessoas que cumpriu essa corrida. E aí quando termina esse texto de Hebreus 11, dando esses vários exemplos de pessoas que conseguiram chegar na linha de chegada, ele começa no versículo 1 falando: portanto também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande de nuvem de testemunhas, os homens, os heróis da fé, livremos-nos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve, e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta. Ele começa a dar dicas de como chegar lá. E a primeira dica eu já citei, mas eu quero que você grave isso. Ele fala ali no versículo 2, é para você fixar os olhos em Jesus. Repete-se comigo: eu vou fixar os meus olhos em Jesus. São três versículos apenas, por isso que a gente vai ler eles várias vezes hoje. Olha o versículo 2. Tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele falou assim: nós vamos correr uma corrida, e você tem que ter os olhos fitos em Jesus. E eu fui atrás de ver a palavra do original da Bíblia. A Bíblia não foi escrita em português, ela foi escrita em hebraico, em grego, e nós traduzimos a partir disso. E ali no grego desse texto de Hebreus, essa parte dos olhos fixos significa olhar além de.
olhar além do que está ao meu redor. Quando ele fala, olhe com os olhos fixos em Jesus, ele está falando, não fica olhando apenas o que está ao seu redor, não fica olhando apenas para o seu umbigo, olhe além, olhe para Jesus. E esse é o primeiro conselho que Deus nos dá se a gente quer ir até o céu: parar de olhar para as coisas desse mundo e olhar para Jesus. Ele fala de algumas coisas que nos atrapalham e que a gente tem que abandonar para olhar para Jesus. Ele fala ali primeiro, livre-se do atrapalho mesmo. Olha só, a Bíblia diz assim: livremos-nos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve. Não é só o pecado que nos atrapalha, mas existem coisas que não são pecado que nos atrapalham de chegar aonde Jesus quer que a gente chegue. Você já teve a sensação, quando você estava estudando, você tinha uma linha de chegada, eu tenho que estudar isso aqui até o fim do dia, mas daí tocava o teu celular, tua mãe mandava você lavar a louça, seu cachorro latia, você olhava para o teto e o teto parecia mais interessante que os seus estudos. Ou seja, coisas que não são erradas. O seu cachorro não é pecado, o seu celular não é pecado, a tua mãe não é pecado, embora tenha alguns que tratem assim, mas não é. Mas se você deixa, qualquer coisa te distrai e te tira do teu objetivo, que era estudar. E aqui, o escritor de Hebreus sabia que nós podemos ser distraídos durante a corrida, distraídos até por bênçãos que Deus colocou na nossa vida. Às vezes Deus te deu um presente, Deus te deu uma oferta, Deus te deu um namorado, uma namorada. Oh, Jesus, eu recebo. Amém. Aí, ó. Enfim. Só que tem vezes que a bênção te atrapalha. Era para eu buscar a Deus, mas eu fiquei lá com um contatinho no Whats, e quando eu vi ficou muito tarde, né? Era para ser algo bom na sua vida, não estou falando só de namoro, mas de outras coisas da vida que o próprio Deus nos dá, mas que a gente se distrai. E aí ele fala, cara, se livre do que te atrapalha. Se livre do que te atrapalha. Não tem nada pior do que você estar numa corrida cheia de peso nas costas. Não é ruim você correr com peso nas costas? Quem pega ônibus sabe o que eu estou falando. Você está com a mochila da escola. E aí você está chegando perto do ponto de ônibus. E aí você vê o busão chegando. Quando eu pegava ônibus, eu morava no Novo Mundo, era Novo Mundo 666, misericórdia. Aí eu olhava o Satanás chegando e eu longe do ponto. É horrível você correr com coisas que te atrapalham. E aqui, como a visão é a corrida, ele está falando, larga aquilo que pesa, larga o atrapalho, tira aquilo que te distrai. E enquanto eu vou falando, eu quero que você pense, o que tem te distraído dos propósitos de Deus para a sua vida? O que tem te distraído dos objetivos que Ele colocou? O que tem te distraído de viver com Jesus, de viver mais para Jesus? Não são pecados necessariamente, mas Ele continua, Ele fala, livre-se daquilo que atrapalha, e depois Ele fala, livre-se do pecado que te envolve. O pecado, ele é um peso também. Não apenas pela culpa de eu ter feito algo errado, mas porque ele traz consequências desastrosas. Eu falo isso toda semana porque tem pessoas aqui que estão vindo pela primeira vez, e às vezes a gente tem a impressão que Deus está só esperando a gente errar para dar uma chibatada com um chicote nas nossas costas. Mas não é isso. Deus sabe o que é bom. E ele sabe o que é mal. E quando ele diz faça isso, não é porque ele é chato, é porque ele quer o melhor para você. E o pecado é quando nós viramos as costas para Deus e falamos, eu sei o que é bom. Só que isso depois a gente experimenta e vê que não é bom. Vê que se torna um peso. E a culpa e as consequências do meu pecado se tornam um atrapalho na minha vida. Quantas vezes você estava numa semana massa com Deus?
Eu estava orando, lendo a Bíblia, jejuando e tal, aí eu vou lá e cometo aquele pecado de estimação. Sabe o pecado de estimação? Que ele tem quase um nome de um pet na sua vida. Que você dá uma comidinha para ele escondido. Aí você vai lá e comete ele. E aí quantas vezes você deixa de continuar a sua corrida com Jesus porque você começa a se sentir pesado e culpado por causa daquele pecado. Você já viveu isso? Eu já vivi. E aí começa a fugir de Deus porque se sente pesado. Só que o texto está falando, livre-se do pecado, pede perdão e continua. A melhor dica para alguém que quer correr uma maratona é, cara, tropeçou, levanta e continua. Tem algo pesando, tira e joga fora. Mas não para, não para. Então ele fala, livra do que atrapalha, se livra do pecado. E aí depois ele continua no texto, dizendo que nós devemos correr com perseverança até Cristo. Olha só, livremos-nos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta. Ele fala para correr com perseverança. E isso é algo que a nossa geração tem muita dificuldade. O que é perseverança? É perseverar na esperança. Como assim? Eu tenho uma esperança, eu espero Jesus na minha vida. Eu espero algo que Deus colocou na minha vida. E eu corro em direção a isso, crendo que isso vai se cumprir. E todos os dias eu vou atrás disso, todos os dias eu vou atrás disso. Se eu tropecei, eu levanto e continuo. Isso é perseverança. É você levantar e continuar. O que faz diferença na vida de um cristão não é o quanto ele consegue ficar de pé, mas é o quanto ele consegue se levantar quando ele cai. Porque todo mundo, quando está de pé, consegue correr. Agora, difícil é quando você está correndo empolgado com a vida, empolgado com Deus, e você tropeça. Não dá mais vontade de se levantar. Porque você se sente humilhado, você se sente cansado. Começam a vir pensamentos, você não vai conseguir, não adianta continuar. E aí é que está a chave do negócio. Eu tenho que saber me levantar. E esse texto, ele dá a receita para você se levantar. Você tem que olhar para Cristo. Se você olhar para onde você tropeçou, se você olhar para você mesmo no chão, você vai querer continuar ali. Agora, quando você olha para Jesus e vê quem Jesus é, o quanto Ele é amoroso, o quanto Ele já cuidou de você no caminho que você percorreu, você consegue levantar e continuar. Olhar para Jesus traz força para nós. Por que que olhar para Jesus traz força para nós? Porque no decorrer do texto, depois deles falarem todos os heróis da fé, e aí falarem, se livra do atrapalho, se livra do pecado, corra com perseverança olhando para Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele suportou a cruz por nós. O que que ele está falando? Ó, Jesus é um exemplo. A chave da vida de Jesus não foi quando ele estava de pé pregando no templo, fazendo milagres. Foi quando ele estava carregando uma cruz e não parou até cumprir o que ele tinha que cumprir. Por isso que quando eu olho para Jesus, eu ganho força o suficiente para chegar lá. Não é porque eu sou forte, mas porque Ele foi forte o suficiente para andar o caminho da cruz e não desistir. Ele suportou dores e sofrimentos sem fim. Ele foi até a morte. Ele foi até derramar o próprio sangue. O versículo 4, a gente não vai estudar hoje, mas fala isso. Que Jesus foi até o ponto de derramar o próprio sangue. Pregaram algo nas suas mãos, ele não parou. Colocaram coroas de espinhos, ele não parou. Prenderam os seus pés, ele não parou. Cortaram o seu lado, não parou. Porque o que fortalecia ele? Ele olhava para o alvo, que era Deus. Ele orava para o alvo que era a salvação. Jesus morreu na cruz para perdoar o meu e o seu pecado e ressuscitou para nos dar a vida nova. E ele nasceu sabendo que esse era o destino dele. Então ele encontrava força seguindo em frente.
olhando para isso. E por que que isso é importante? Porque agora eu quero que você se coloque no lugar de Jesus. Você imagina, a Bíblia diz que Deus olhou o mundo e viu que estava uma bagunça. E muito contrário do que as pessoas dizem, que Deus morreu, que Deus criou o mundo e esqueceu. Não, Deus se tornou um homem chamado Jesus e andou entre nós para nos mostrar o caminho de volta ao paraíso, porque a gente se desviou. E aí Jesus vem. Agora imagina esse Deus, Criador do céu e da terra e do universo e das galáxias, Ele se fez um homem como eu e você, e Ele começou a pregar o Evangelho, e as pessoas, algumas criam nele e outras não. Você consegue imaginar a frustração que isso devia gerar no coração de Jesus? Se você fica frustrado quando você tenta explicar algo para uma pessoa e ela não entende, imagina Jesus trazendo a cura para a vida do homem e as pessoas rejeitando Ele, mas não apenas não entendendo, as pessoas rejeitaram Ele, as pessoas perseguiram Ele, as pessoas condenaram Ele injustamente. E aí, muitas vezes a gente é tentado a pensar, é óbvio que Jesus aguentou isso só porque Ele era o Filho de Deus, se Ele fosse igual eu e você, Ele não ia conseguir. Tudo bem, isso é verdade, mas tem a questão também que Jesus, mesmo sendo Filho de Deus, Ele só conseguiu porque Ele continuou olhando e fixando os olhos na recompensa, fixando os olhos na eternidade. Isso era o que dava força para Jesus. Eu fico imaginando que quando as pessoas rejeitavam Ele, quando cuspiram nele antes dele ir para a cruz, quando taparam os olhos dele e deram bofetadas na cara dele e perguntaram, quem foi que te bateu, já que você é profeta? Eu fico imaginando que o que fez Jesus não fazer cair raios dos céus e matar aquelas pessoas ou ter um ataque de ira é que Ele não estava prestando atenção no atrapalho, no que estava ao redor dele, no pecado que estava ao redor dele. Ele estava olhando, eu sei de onde eu vim e para onde eu vou, e eu tenho que ir até o fim, porque só assim eu vou cumprir a minha missão. Jesus olhava para a eternidade. E se eu e você queremos chegar lá, nós temos que olhar para Jesus, porque Ele nos dá graça o suficiente para chegar lá. E por que isso é importante? Olha aqui para mim, sai do celular, criatura. Por que que isso é importante? Porque muitas vezes a gente acha que graça é simplesmente o favor imerecido. Como assim? Vou explicar para você que não conhece a Bíblia tanto. A Bíblia diz que nós pecamos, e se Deus é o autor da vida e eu rejeitei Ele, só me sobra a morte. E que eu mereço a morte por causa das minhas escolhas, e não porque Deus é mau. Não, eu sou mau, eu fiz escolhas ruins. E isso faz com que eu receba a consequência, a punição do que eu fiz. E aí, graça é quando Jesus vai na cruz e sofre a condenação que eu e você merecíamos. Eu e você merecíamos ser crucificados, mas Jesus foi lá no nosso lugar. Isso é graça. Só que a graça não é simplesmente Jesus me dando um favor imerecido. Não é Jesus simplesmente morrendo a morte que eu merecia. A graça também é capacitadora para me fazer continuar na vida cristã. A graça é uma energia que te faz ir além. É uma energia que o Espírito Santo te dá. Muito do que a gente não consegue chegar no alvo que Jesus estabeleceu para nós é porque a gente vê a graça simplesmente como favor imerecido, mas ela não é apenas isso. Ela é um motivador. Por que ela é um motivador? Porque se Deus não me dá o que eu mereço, pelo contrário, Ele me dá tanta coisa boa que eu não mereço, eu posso continuar, porque se eu cair de novo, Ele vai me levantar de novo. Então eu posso seguir em frente. Então a graça, além de favor imerecido, ela é o meu motivador para quando eu caio, eu levantar. Por isso, se você estava bem com Deus e caiu e parou de buscar a Deus porque se sentiu culpado, lembre-se da graça, você pode se levantar, porque Ele te dá um favor imerecido. E isso faz você seguir em frente.
É óbvio que a gente não tem que viver abusando da graça. Ah, Jesus vai me perdoar mesmo, então eu vou fazer umas besteiras, depois é só pedir perdão e acabou. Não é isso. Mas Deus sabe que vai ter vezes que a gente, mesmo tentando fazer a coisa certa, a gente vai fazer errado. E aí, nesse momento, nós podemos contar com a graça de Deus. Até quando a gente peca de propósito, a gente pode contar com a graça. Ela é um motivador, ela me faz ir além. E eu gosto muito de uma história do pastor John Piper. Quem já ouviu falar do John Piper aí? Deixa eu ver. Se você nunca ouviu falar, procura depois no YouTube. Ele é uma benção, um pregador americano, cara fera demais. E ele conta uma história de uma pregação bem antiga dele, que chama Não Desperdice a Sua Vida. E eu gosto muito da ilustração que ele conta. Porque, assim como na pregação de hoje, ele estava falando sobre a gente olhar com os olhos fixos em Jesus e correr a corrida que está preparada para nós. Mas quantas vezes o atrapalho faz a gente perder a corrida, faz a gente parar de olhar para Jesus. E aí a gente acaba desperdiçando a nossa vida. Olha aqui para mim, olha aqui para mim. Não desperdice a sua vida, cara. Jesus tem mais para você. Jesus tem mais do que o atrapalho e a bagunça que está ao teu redor. Ele diz: só eu conheço os planos que eu tenho para você, prosperidade, não desgraça, e um futuro cheio de esperança. E o pastor John Piper, ele estava pregando sobre isso. E aí ele contou uma história de duas missionárias. E depois ele contou a história de um casal. E aí ele quis descrever o que, ele queria que a igreja dele definisse o que é uma tragédia e o que seria uma vida abençoada, a vida das missionárias ou a vida daquele casal. Primeiro eu vou ler a história das duas missionárias. Uma delas chamava Ruby e a outra Laura. Ruby tinha por volta de 80 anos, foi solteira por toda a sua vida, dedicou todo o seu tempo a apenas uma grande coisa: fazer Cristo conhecido entre aqueles que não tinham sido alcançados, entre pobres e doentes. Laura era viúva, médica, também por volta de 80 anos, e servia ao lado de Ruby em Camarões, na África. Um dia, dentro do carro, elas estavam ali, as duas missionárias, pensa, duas mulheres próximas dos 80 anos, uma delas médica e viúva, a outra foi solteira a vida inteira, com apenas um propósito: pregar o evangelho para pessoas que não conheciam a Jesus em Camarões. E aí você pode pensar: pô, solteira com 80 anos, essa não ficou nem para titia, é tia avó, né? Mas ela focou em uma coisa só. E um dia elas estavam dentro do carro e o freio do carro falhou. E as duas foram atiradas do carro e morreram. E aí o pastor perguntou: isso é uma tragédia? Aí ele falou: eu vou te contar o que é uma tragédia. Aí ele conta a história do casal. Ele leu isso numa revista. Considerem a história que saiu na revista, não sei falar, que é um nome em inglês difícil aqui, de fevereiro de 1998. 5 anos atrás, um casal se aposentou antecipadamente. Ele tinha 59 anos, gente, quem se aposenta com 59 anos? Só milionário, né? E ela com 51. Hoje eles moram numa cidade litorânea na Flórida, onde passeiam em seu iate, jogam softball e colecionam conchas. Seja sincero, qual vida você preferiria? Não é para falar o que você acha que o pastor acha certo. O que você ia preferir? Se aposentar com 51 e 59 anos, casado, com um iate, na Flórida, jogando um esporte que você gosta e colecionando conchas da praia. E aí eu gosto que ele fala: o que é uma tragédia? As duas missionárias, uma solteira a vida inteira, a outra viúva, pregando o evangelho para pessoas em Camarões, não vistas, sem perfil de Instagram,
sem curtidas, sem aplausos. Elas dedicam a vida inteira para fazer Jesus conhecido e elas morrem numa falha mecânica do carro e são atiradas da janela. Mas, não, tem esse casal com o iate, colecionando conchas. E aí é interessante que a perspectiva de tragédia depende para o que e para quem você vive olhando. Se você vive olhando a sua vida para Jesus, a tragédia é o casal. Se você vive a sua vida olhando apenas para o aqui e para o agora, a tragédia são aquelas mulheres que não souberam curtir a sua vida. Só que, biblicamente, a tragédia são aquele casal. Porque você fica imaginando os dois chegando na linha de chegada, a Ruby e a Laura, e aquele casal que se aposentou com 59 e 51 anos. Você imagina primeiro as missionárias chegando no céu? Deus vai perguntar: o que que você fez com a sua vida? Ela, uma vai falar: eu nem casei, porque eu não queria perder tempo nem com casamento, de tão com os olhos fixos que eu estava em ti, que eu dediquei minha vida inteira para te fazer conhecido. Ela vai falar: entra, serva boa e fiel. A outra, a mesma coisa: entra, serva boa e fiel. Entra, vem para a eternidade, você olhou com os olhos fixos para o lugar certo. Agora eu fico imaginando aquele casal chegando. O que vocês têm nas suas mãos? Deus, eu tenho uma coleção de conchas da Flórida. Eu tenho um iate. Para o que nós estamos vivendo? Para o que nós estamos olhando? Quantas vezes a gente passa a nossa vida querendo o que esse casal quer? É o conhecido sonho americano. E como a gente é praticamente, mediaticamente aculturado, colonizado pelos Estados Unidos, é um sonho brasileiro também. Eu, você, dois filhos e um cachorro, já diria o poeta pagodeiro. Será que é isso? Será que é para isso que é a minha e a sua vida? Eu não estou falando que casar é pecado, eu sou casado. Eu não estou falando que ter coisas boas aqui é pecado, não é isso. Mas se isso me atrapalha de ter uma vida relevante no reino de Deus, eu abro mão de tudo isso. Aquelas mulheres abriram mão. Você está correndo atrás do quê, cara? Atrás da próxima menina que você vai ficar? Do próximo menino, da próxima festa? Ou até você que é crente, só está pensando no vestibular? Irmão, ok, estude, passe de ano, mas cuidado, porque o seu professor, ele só está preocupado que você passe para o cursinho dele bem. O seu pai e sua mãe, às vezes, estão com os olhos nas coisas da terra, mesmo sendo crentes. Não, filho, eu te dei o bom e o melhor, para você fazer o melhor com a sua vida e você ser um bom profissional. Será que é essa a nossa carreira? Essa é a nossa corrida? Eu não estou falando para você abandonar tudo e virar um sem-teto que fala de Jesus, não é isso. Mas os seus olhos não podem estar nisso, cara. Os seus olhos têm que estar em Jesus. Jesus morreu e ressuscitou no meu lugar. Então eu vou morrer por Ele e vou ressuscitar com Ele. E no último dia eu não vou levar para Jesus uma coleção de conchas. Eu vou levar milhares e milhares de almas que Deus me usou para tirar do inferno. Essa é minha recompensa. Eu não estou nem aí para o meu salário. Se um dia me mandarem embora, eu vou parar de pregar. Não, eu vou continuar pregando, nem que seja na praça. Se um dia me prenderem porque eu falo que certas coisas são pecado e o mundo diz que não, a igreja é intolerante, eu vou preso e prego na prisão. Nada mais importa. Meus olhos estão em Jesus. Os seus olhos estão aonde? Você quer correr a vida da fé?
olhe para Jesus. A segunda e última coisa, hoje só vão ser duas coisas, que são as mais importantes da nossa vida: olhar para Jesus, e a segunda, olhar a perspectiva da eternidade, olhar para a eternidade. Repete assim comigo: eu preciso olhar para a eternidade. Olha só o que o texto de Hebreus disse. Vamos ler de novo os versículos. Ele fala primeiro: portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, os heróis da fé, livremos-nos de tudo que nos atrapalha, do pecado que nos envolve, corra com perseverança a corrida que nos é proposta, tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele, pela alegria que lhe fora proposta, presta atenção nisso, ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Pensem bem naquele que suportou tal oposição dos pecadores contra si mesmo, para que vocês não desanimem. Aqui fala que Jesus ficou de olho na recompensa. Qual era a recompensa de Jesus? Era a eternidade. A Bíblia diz no Salmo 110, versículo 1, que Deus disse assim: senta-te ao meu lado para que eu coloque os seus inimigos debaixo dos seus pés. Deus está falando isso para Jesus. A sua recompensa, depois que, de passar pela cruz e de ressuscitar, vai ser estar ao meu lado na eternidade. Essa é a sua recompensa. E aí, Jesus, ele suporta tudo que ele suportou, porque ele olhou para a recompensa, ele olhou para a eternidade. E eu vou fazer uma breve dinâmica aqui, para você entender a importância de olhar para a eternidade. Antes de eu fazer a dinâmica, vamos parar para pensar no que é a eternidade. O Salmo 90 fala isso. O Salmo 90 fala sobre um Deus eterno. Olha só, Salmo 90, versículo 1: Senhor, Tu és o nosso refúgio sempre, de geração em geração. Antes de nascerem os montes e de criares a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, Tu és Deus. Faze-os os homens voltarem ao pó, dizendo: retornem ao pó, seres humanos. De fato, mil anos para Ti são como o dia de ontem que passou, são como as horas da noite. Está falando de eternidade a eternidade, Tu és Deus. O que significa isso? Imagina uma linha do tempo. Todo mundo sabe o que é uma linha do tempo? A linha do tempo, geralmente a gente vai na escola lá. Escola lá. E aí tem lá: em tal ano antes de Cristo aconteceu tal coisa, em tal ano depois de Cristo aconteceu tal coisa. Não é assim? Só que a Bíblia diz que Deus é Deus de eternidade a eternidade. Não tem início a linha do tempo de Deus, e não tem fim, porque Deus criou o tempo, Ele está fora do tempo. Isso é uma loucura. Se você ficar pensando nisso, você vai enlouquecer. Deus está fora do tempo, Ele criou o tempo, então Ele é de eternidade a eternidade. E eu trouxe aqui, cadê o pessoal da produção? Você me ajuda? Uma salva de palmas para minha irmã da produção. Estou com a Letícia, fica aí, Letícia, tá? Nós vamos pegar este cabo aqui de microfone. Vai desenrolando. Ih, deu ruim. Calma que ela vai desenrolar. Esse cabo vai representar uma linha do tempo, tá bom? A linha do tempo de Deus. Só que, óbvio, a gente não tinha um cabo eterno para a gente usar, tá bom? Então a gente usou o cabo mais longo que a gente tinha aqui com o pessoal do som. Então está aqui a Letícia, né? Isso. Finge que para lá da Letícia é a eternidade. Tá bom? Não puxa muito não. E aqui você nasceu. Para lá tem mais eternidade. Só que você não é eterno, você nasceu aqui. Em 2004, 2005, 2006, 2007, alguns 2010. É. Enfim. É, você tem 13 anos, 2010, né? Jesus. Mas enfim, você nasceu aqui. Tá bom? Para lá é eternidade. Olha aqui para mim, criatura.
Para lá é eternidade. Para lá também. E aqui você nasceu. Fala bem rápido e alto o ano que você nasceu. Um, dois, três e... Muito bom. Se você demorou muito, falou 1900 e você está velho. Enfim. Mas você que falou rápido, 2002, 2005. Está aqui. E para pensar. Você vive no máximo, se você for uma pessoa muito saudável, só come verdura. Você vai viver, vai. Quantos anos tem o homem mais velho do mundo, a mulher mais velha do mundo? Deve ter uns 120, sei lá. Quanto? 122. Alguém sabia essa informação? Uma salva de palmas para essa menina, muito bom. 122 anos. Aí eu vou pedir um zoom da câmera. Se você for essa pessoa que vive 122 anos, isso aqui, na linha da eternidade, isso aqui é 122 anos. Essa parte prata é 122 anos. Porque o resto é eternidade. Eternidade. Ó, até caiu da mão da menina. Pega aí, minha filha. É eternidade. Mas aqui está você, fitness. Me matriculei na Smart Fit, fui uma semana e paguei o mês inteiro. Está aqui, ó. 122 anos, uau! 122 anos. E por que que eu estou falando disso? Porque nós temos que olhar para Jesus e para a eternidade. Porque o tolo é um jeito bonito de dizer, o burro, ele vai olhar só para isso aqui. Não, porque quando eu casar aqui assim, ó, sabe? Aqui eu vou casar. Aqui eu vou ter um carro novo. A gente fica aqui olhando para isso aqui, quando tem isso aqui para viver ainda. Mas você está aqui. Será que ele gosta de mim? Ai, estão falando mal de mim. Estão falando mal de mim porque eu sou crente. Ai, me cancelaram na internet. Lula ou Bolsonaro? Engenharia ou Uber? Talvez os dois, né? Já peguei muito Uber de engenheiro, né? Mas isso é outro papo. E a gente está aqui olhando para isso aqui, como se isso aqui fosse tudo. E aí a gente se atrapalha com isso aqui. E a gente olha para o Deus eterno e fala, eu não preciso de você, porque eu sei viver essa parte aqui incrivelmente bem. Eu sou o cara. Deus olhou para mim e apontou e falou, você é o cara. Obrigado, Letícia. Uma salva de palmas para a Letícia. Você entendeu porque você tem que olhar para a eternidade? Não importa muito se você é gordo, se você é magro, se você é casado, se você é solteiro, se você é pobre, se você é rico, como você nasceu, como você morreu, não importa. O que importa é para onde você olhou e o que você fez com isso aqui da tua eternidade. Nós ficamos olhando para questões que não importam em nada. Não importa. O pastor só usa Adidas. Não importa. A PIB é a igreja de rico. Não importa. Eu não gosto desse pregador. Eu não gosto de tal música. Não importa. Na eternidade, o que as coisas que eu e você nos preocupamos vai importar? Será que nós estamos nos preocupando com as coisas certas?
Deixa eu te contar uma coisa, você tem problema com ansiedade? Você tem problema com depressão? Talvez isso possa te libertar. Para de olhar para isso aqui e começa para olhar no Deus eterno, o que Ele tem para você. E aí, quando eu olho para Jesus e quando eu olho para a eternidade, a minha perspectiva sobre isso aqui da minha vida muda. Não importa se eu sou pobre, se rico, gordo, magro, se eu votei no Lula, se eu votei no Bolsonaro. O que importa é eu seguir Jesus, eu vivi uma vida que vale a pena com Jesus, eu levei outras pessoas para Jesus, eu amei a Deus com todo o meu coração e o meu próximo como a mim mesmo. Isso importa, o resto não importa. Não importa. O que eu e você vamos fazer com isso aqui? Qual a importância que nós vamos dar para isso? Para essas coisas que vão passar? Ou para fazer Jesus, para conhecer Jesus e fazer Jesus conhecido? Essa é a missão do crente. Amar a Deus e amar o próximo. Isso importa. O resto é resto. O resto é resto. É resto. Porque se eu amar a Deus e amar o próximo, eu vou passar mais milhões e milhões e milhões e milhões e milhões de anos na presença de Deus. Milhões de anos. Deixa eu repetir de novo. Milhões! Milhões! Será que com o que eu e você estamos nos preocupando é tão importante assim? Jesus disse que a única coisa importante nesse pequeno espaço para eu viver milhões e milhões e milhões de anos é se eu amei a Deus e amei ao próximo pregando o Evangelho. É a única coisa que importa. O resto vai passar. E quando eu enxergo a vida assim, eu começo a ter uma vida diferente. O sofrimento se torna menor. Olha só o que o apóstolo Paulo diz em 2 Coríntios capítulo 4. Por isso não desanimamos, embora exteriormente estejamos a desgastar-nos, interiormente estamos sendo renovados dia após dia, pois os nossos sofrimentos leves e momentâneos estão produzindo para nós uma glória eterna, que pesa mais do que todos eles. Assim fixamos os olhos, não naquilo que se vê, mas no que não se vê, Jesus. Pois o que se vê é transitório, mas o que não se vê é eterno. E é interessante, porque se fosse qualquer um falando, você lê o apóstolo Paulo falando, essas leves e momentâneas tribulações e sofrimentos. Talvez você possa pensar, pô, o apóstolo Paulo é tipo aquele cara que se aposentou com 59 anos para dizer que o sofrimento é leve e momentâneo, ele devia ser milionário, ele devia ter tudo o que ele queria. Só que não. Foi um cara que foi preso por pregar o Evangelho, que sofreu náufragos por pregar o Evangelho, que sofreu chibatadas por pregar o Evangelho, que morreu executado por pregar o Evangelho. Ele sofreu mais do que qualquer pessoa nesse auditório já sofreu ou vai sofrer. E ele disse que esses sofrimentos são leves e momentâneos. Como que um cara que morreu executado consegue dizer que o sofrimento foi leve e momentâneo? Eu e você batemos a quina do dedinho na quina do sofá e choramos. E esse cara aqui, que morreu executado, está falando, é leve, é momentâneo. Como ele consegue? Como Paulo não caiu em depressão? Como Paulo não estava tomando mil remédios? Como ele não estava no psiquiatra? Como Jesus não foi parar no psiquiatra? Como os apóstolos não foram parar no psiquiatra? Eles não olhavam para as coisas daqui. Eles sabiam que é só isso aqui. Não importa o quanto eu vou sofrer, o que importa é amar a Deus e ao próximo e fazer Jesus conhecido. Eu vou ter milhões e milhões e milhões de anos na eternidade em paz com Deus.
é leve, é momentâneo. Pedro, foram crucificar ele para falar: já que você é tão crente assim, você vai morrer igual Jesus. Ele falou: eu não sou digno de morrer igual meu mestre, pode me crucificar de ponta cabeça. Um homem que morreu de ponta cabeça crucificado cria que aquilo era leve e momentâneo. Ele olhava para a eternidade. Quando nós olhamos para a eternidade, as coisas desse mundo vão passando. Eu também tenho os meus problemas. Eu não estou falando contra você ir no psicólogo, psiquiatra, procurar ajuda. Não, minha esposa é psicóloga. O que eu estou querendo dizer é, talvez nós estejamos tão doentes, porque a gente está esquecendo a eternidade. E a gente fica preocupado com as pequenas recompensas do agora, com os pequenos prazeres do agora. Isso não importa. E tem muita gente que fala assim: ah, mas o que vai ter de tão legal no céu? Se você se pergunta isso, é porque você nunca olhou para Jesus. Porque quem olha para Jesus e sente e vive a presença de Deus aqui na terra, sabe que o céu não tem nem palavras para explicar. O apóstolo Paulo diz: nem olhos viram, nem ouvidos ouviram o que Deus preparou para aqueles que o amam. Jesus diz em João 14 que ele foi para a casa do Pai preparar quartos para nós. E eu vou descrever para você o que é o céu. E eu vou encerrar com isso. Para você lembrar, está preocupado com a hora de ir embora? Deixa eu te dizer uma coisa: a decisão que você tomar sobre esse sermão pode te custar milhões e milhões e milhões de anos. Deixa, teu pai vai ficar bravo com você, vai passar. Presta atenção nisso. Apocalipse 21. Então vi novos céus e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra tinham passado e o mar já não existia. Vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia dos céus, da parte de Deus, preparada como uma noiva, adornada para o seu marido. Ouvi uma forte voz vinda do trono que dizia: agora o tabernáculo de Deus está com os homens, com os quais ele viverá. Eles serão os seus povos, o próprio Deus estará com eles e será o seu Deus. Ele enxugará dos seus olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, nem dor, nem tristeza, nem choro, pois a antiga ordem já passou. Depois esse texto continua, se você quiser, se continua em casa, Apocalipse 21 e 22, a Bíblia diz que não precisa, a cidade não precisava de sol, porque Deus iluminava aquele lugar. Junta todos os prazeres que você já teve na vida, não se comparam com a presença de Deus. A eternidade é muito melhor do que qualquer coisa passageira aqui, porque as coisas passageiras aqui que são boas foi Deus que criou. E ele falou: se você amar Deus, amar o próximo e pregar o evangelho, isso aqui que você viveu não se compara com milhões e milhões e milhões de anos na minha presença, onde você vai adorar a Deus e o choro vai passar, a dor vai passar, a morte vai passar, tudo vai se fazer novo. Eu não vejo a hora de ir para lá, porque se é bom ser crente aqui, no meio dessas leves e momentâneas tribulações, imagina lá. Por isso, duas coisas: olhe para Jesus e olhe para a recompensa, e aí você vai conseguir cair e levantar, não importa. O que acontece aqui não é tão importante assim, desde que eu ame a Deus, o próximo, e pregue o evangelho. Essa é a única importância desse breve período, o resto é resto. Por isso eu vou olhar para Jesus e para a eternidade. Fica de pé aí no seu lugar. Como você quer passar a sua vida? Colecionando conchas
ou colecionando almas para Jesus? Feche os seus olhos onde você está. E comece a olhar para a sua vida. De acordo com essa perspectiva, olhando para Jesus e para a eternidade. E eu não sei você, quando eu paro para olhar os meus problemas, as minhas crises, aquilo que me aborrece, aquilo que me faz sofrer, com os olhos da eternidade, eu falo, meu Deus, eu não vou perder tempo mais com isso. Eu vou conhecer a Deus e fazer Jesus conhecido. Por isso, enquanto nós adoramos a Deus, se Deus falou com você nessa noite que você está desperdiçando a sua vida, que você parou de olhar para Jesus e está se importando com um pequeno espaço de prazeres que não valem a pena perto da salvação em Cristo, perto de fazer Jesus conhecido, e você quer se arrepender disso, se arrepender do pecado de parar de olhar para Jesus e olhar apenas para o próprio umbigo, e hoje você quer dizer, Deus, eu quero olhar para você, eu quero olhar para a eternidade, chega, só uma coisa importa, só uma coisa importa, só Jesus importa, o vestibular já não é mais tão importante, se eu vou namorar ou não, já não é mais tão importante, se eu sou rico ou não, já não é mais tão importante, se as pessoas gostam de mim ou não, já não é mais tão importante, eu tenho a eternidade me esperando, e eu posso levar pessoas comigo para lá, nada mais importa, e se você como eu quer se arrepender, e falar, Jesus, eu quero olhar para ti de novo esta noite, eu quero olhar para o Senhor, eu quero olhar para a eternidade, e correr a corrida da fé, da maneira certa, com os objetivos certos, vem aqui na frente, nós vamos orar juntos. Enquanto a música toca, você pode vir aqui na frente e se derramar na presença de Deus. Não espere o louvor começar, não espere eu te dizer para fazer alguma coisa. A tua eternidade está em jogo. Não se disperse. Use esse momento para olhar para Jesus novamente. Yeah.
eu quero, junto com os meus irmãos que estão aqui na frente, Deus, me arrepender, Deus, me arrepender de tantas vezes que eu parei de olhar para o Senhor, para olhar para coisas que não valem nada, Deus. Quantas vezes eu me irritei com coisas que não precisava, Jesus. Pai, nos perdoa por pararmos de olhar para Ti. Assim como nós cantamos, aqueles que olham para o Senhor estão felizes. Tudo pode passar, tudo pode mudar. Se eu continuar olhando para o Senhor, eu continuarei radiante, Deus. Deus, eu quero pedir em nome de Jesus, por cada irmão meu que está ajoelhado aqui, tanto aqueles que estão em casa, quanto os que estão de pé, os que vão ouvir esse sermão depois, Pai, em nome de Jesus, que nós possamos parar de colecionar as nossas conchas e possamos colecionar momentos indescritíveis na Sua presença. Deus, que nós possamos colecionar almas para o Senhor. Que nós possamos começar a contar as nossas vidas, não por quantas curtidas nós temos, mas por quantas pessoas nós salvamos naquela semana, por quantas pessoas nós fizemos Te conhecer, Pai. Em nome de Jesus, coloca os nossos olhos nas coisas certas, Pai. Em nome de Jesus, coloca de novo os nossos olhos em Ti na eternidade, Pai. É assim que nós oramos no nome de Jesus. Amém. Você pode ficar de pé no seu lugar, você que se ajoelhou. Nós vamos cantar a segunda parte dessa música. Você vai levantar, porque não importa se você tropeçou. O importa é você levantar. Deus te deu graça para continuar. Quantos querem colecionar um bom momento com Deus hoje? Você quer isso? Você quer isso? Você quer sair daqui diferente do que você entrou? Quantos querem? Você quer? Você quer? Ergue as suas mãos pro alto, feche os seus olhos, esquece quem está do seu lado e comece a declarar: eu continuarei olhando para Ti, Senhor. Eu continuarei olhando para Ti. Declara isso, o Senhor vai nos visitar. Pode até passar, eu continuo olhando para Ti. Tudo pode até eu continuo olhando para Ti. Tudo pode até passar, eu continuo olhando para Ti. Pois Tu és o Senhor que arrebatou meu coração. Tudo pode até passar, eu continuo olhando para Ti. Tudo pode até mudar, eu continuo olhando para Ti. Tudo pode até passar, eu continuo olhando para Ti. Pois Tu és o Senhor, arrebatou meu coração. Tudo pode até passar, eu continuo olhando para Ti. Tudo pode até mudar, eu continuo olhando para Ti. Tudo pode até passar, eu continuo olhando para Ti. Pois Tu és o Senhor que arrebatou meu coração. Os que olham para Ti estão adiante, Senhor. Os que olham para Ti estão radiante, Senhor. Os que olham para Ti estão radiante, Senhor. Olharei para Ti. Os que olham para Ti estão radiante, Senhor. Os que olham para Ti estão radiante, Senhor. Os que olham para Ti estão radiante, Senhor. Quero fazer uma última oração com você. Agora é para você que ouviu de Jesus dessa maneira pela primeira vez. Até às 7:30 da noite você achava que Jesus foi um professor de moral, alguém muito bom, alguém que está no crucifixo que você carrega no seu peito, você viu a sua avó crendo em Jesus, mas você não via Jesus como alguém vivo que fala e que tem uma vida nova para te dar.
Hoje Jesus quer te dar uma vida nova. Chega de desperdiçar a sua vida com o pecado, com distração. Sabe por que nós estamos radiantes? Radiantes são aqueles que estão alegres. Sabe por que nós estamos alegres? Não porque nós não temos problemas, porque a minha casa é perfeita. Não, eu estou radiante porque eu olho para Jesus. E quando eu olho para Jesus, quem Ele é, o que Ele fez por mim na cruz, a vida nova que Ele me deu aqui e a vida nova que Ele vai me dar no céu, eu fico radiante. Nada mais importa. E eu posso deitar na minha cama tranquilo, porque Jesus cuida de mim. Ele perdoa os meus pecados. Na minha adolescência eu desperdicei uma parte dela em festa, fazendo um monte de bobeira que não me preenchia. Mas um dia, no meu quarto, sem pastor, sem música, sem ninguém, Jesus me visitou. Eu abri a Bíblia e Jesus começou a falar comigo, e eu me tornei outra pessoa. E eu posso dizer que mesmo nas leves e momentâneas tribulações e dificuldades, eu sou radiante, porque eu olho para Jesus. Ele está dentro de mim. E se hoje você quer convidar Jesus para entrar dentro do seu coração, eu quero orar com você. Eu vou descer aqui e eu vou pedir para você erguer sua mão bem alto, porque eu quero orar pela sua vida. Se você quer entregar a sua vida para Jesus pela primeira vez, levanta sua mão bem alto. Não tenha vergonha. Amém. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Se você quer entregar a sua vida para Jesus, não tenha vergonha. Levanta sua mão bem alto. Se você tiver vergonha na igreja, meu irmão, por milhões e milhões de anos você vai se arrepender disso. Amém. Várias pessoas levantaram as mãos. Eu vou pedir mais um passo de fé para você. Você que levantou a sua mão, vem aqui pertinho de mim. Se tiver com vergonha, traz um amigo junto. Vem, vem pertinho. Pode vir. Venha, venha. Jesus quer te dar vida nova. Venha, venha. Pode vir, pode vir. Venha. Se você quer entregar a sua vida para Jesus, não deixa para depois. Depois as distrações vão vir, os atrapalhos vão vir. Venha, venha, venha. Pode vir, bem pertinho aqui. Pode vir. Venha. Quanta gente. Esse povo do corredor, tudo aceitou Jesus aí? Vem desse lado aqui, ó. Venha, venha, venha. Vem aqui, ó. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos orar agora. Gostei que vocês vieram bem perto mesmo. Gostei, que bom. Deus abençoe vocês. Viu? Deus te abençoe. Opa! Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe, mano. Vamos fazer o seguinte, ó. Esse pessoal de colete azul que tá aqui, ó. Ó, deixa ela. Vem pra cá. Mais. Ih, não, pra cá. Ih, cadê a câmera? Oh, meu Deus. Aqui, ó. Ela tá aqui. Tem um povo de colete azul. Quem tá aqui tá vendo. Nós vamos fazer o seguinte, você vai orar comigo, eu vou pedir para você, por favor, depois que você orar comigo, não volta para o seu lugar. Esse pessoal de colete azul e colete preto, eles vão te direcionar ali para o cantinho, para o lado esquerdo ali, tá? Vocês vão tudo aqui para a minha esquerda, por quê? A gente quer pegar o teu nome e teu telefone, porque não dá para andar essa corrida da fé sozinho, você tem que ter alguém que te acompanhe. E a gente vai pegar teu telefone e a gente vai te mandar mensagem essa semana, tá? Então não vai embora, vou pedir pro pessoal de colete pegar nome e telefone, não só nome, tá bom? Tá? Nós vamos orar, você vai entregar a sua vida para Jesus. Essa oração não é mágica, não vai ficar tudo perfeito depois que você orar, mas você vai ter um lugar para onde você olhar agora, para Jesus. E você vai andar com pessoas que olham para Jesus junto com você. E vão te trazer vida nova, amizades novas, um jeito novo de viver. Tá bom? Vou orar com você, depois vai ali no cantinho e dá um nome, tá bom? Fecha os seus olhos aí. E repete assim comigo: Senhor Jesus, eu me arrependo por ter desperdiçado a minha vida com pecados, com distrações. E hoje eu decido viver a minha vida olhando para o Senhor,
olhando para a eternidade, amando o próximo, amando a Deus, vivendo e pregando o Evangelho. Eu creio que o Senhor morreu e ressuscitou para perdoar os meus pecados e me trazer vida eterna. Entra com o teu Espírito dentro do meu coração, em nome de Jesus. Amém e amém. Você pode dar uma salva de palmas para esse povo bonito aqui? Deus abençoe vocês. Hoje Jesus deu um novo sentido para a sua vida. Então eu vou pedir para você, por favor, não volta para o lugar. Vai só para lá, só vai. Olha lá, ó, aquela mãozinha ali, ó. Vai na direção daquele irmão, dá o teu nome, teu telefone. Se você é da igreja, veio junto com o teu amigo, não deixa ele embora até dar o nome e o telefone. Porque Jesus quer te dar vida nova. Amém? Quem está feliz aí? Deus é bom. Vamos continuar adorando a Deus. Se você quiser vir aqui na frente, pular, adorar a Deus, vem aqui, vamos cantar uma música alegre para adorar o Senhor. Gente, antes da gente tocar a música, só quero dar um aviso para vocês de novo, tá bom? Hoje é a última cantina que a gente está fazendo. Ai, uhul. Enfim, a gente está com várias coisas diferentes, tá? Tem hambúrguer, dá um close aqui na Silvinha. Ela já comeu metade do hambúrguer dela e falou que tá muito bom, que tá divino, tá? Tem hot dog, R$15 o hambúrguer, R$10 o hot dog, tem brigadeiro. Chega rápido pra não ficar sem, tá bom? Só toca a música que vem dançar aqui com a gente, tá? E assim, pras meninas que ainda querem participar do Flow Camp, mas perderam a vaga, se inscreve lá na lista de espera, mas só avisando que você realmente quiser ir, você vai ter que levar o seu colchão pra você dormir no chão, porque esse é o único jeito de você ir, tá bom? Deus abençoe, vamos louvar a Deus junto. Vem aqui na frente, vamos adorar a Deus pra terminar esse culto com muita alegria.